brincadeira o Maradona. Deixa todo mundo com força no ataque. Maradona invadiu pela área, vai-se embora Maradona, lá vai Maradona, olha o toque. Gol! Cruzado a la derecha, se prepara Maradona, claro, lindo pelotazo. Maradona entre dos, que bien los pasos, se escapa Maradona, es muy buena, muy buena. Maradona. Sabe demais Maradona. Well run at the wall here. Oh, he's got such good skill inside the penalty area. Maradona, brilliant. It's Argentinian panic, got a little bit of a deflection. Maradona ajeita no peito, joga bonito, Argentina. Tocou, cortito, a quem? Aparece Valdar metido dentro, pica Diego, pica Diego, pica Maradona, le pegou! Gol! Argentino Maradona! Deu a enfiada de bola para ele, saiu o goleiro, olha o toque! Gol! Saliendo Garré con pelotazo cortito buscando Maradona. Va Diego, le persiguen, se escapa Diego. Lindo pique, marcan dos. Se escapa Diego. O lançamento é para Maradona. Parte Maradona e parte o desespero da Bélgica. Virou em cima dele. Já levou vantagem Maradona. Saiu da marcação, saiu da falta. Fechou Maradona. Linha de fundo, grande lance, tocou. Passou em branco, Pascoli. Para Maradona. Lá vai ele. Lá vai embora Maradona. Saiu da falta. Lá vai Maradona. Bateu cruzado. Maradona now spins away from two challenges. Keeps going. Brave, brilliant skill. Right, Maradona can finish this one. Diego deixou para ele. Olha o toque. A Argentina vem. Tem a chance. A bola batida por sobre o gol de Fá. The left touchline and he skipped round the Eliascov beautifully. If he can get a good cross in here, that must surely be a second.